E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais uma gameplay de Pokémon do Seja Online. Hoje eu estou aqui com o nosso convidado, Gabriel Semedo, para ajudar a gente. E aí, galera, beleza? Show! E a gente vai trazer um deck que eu sempre quis gravar com o Gabriel Semedo, só que sempre tinha alguma coisa atropelando, e chegou na situação de que esse deck, eu que tava conversando antes aqui com o Semedo, basicamente o deck é tipo, era surpresa, aí depois virou moda, aí depois o meta soube responder contra ele, e agora tá meio embaixo, então teoricamente se você voltar a usar esse spread raiz aqui, que é um deck que literalmente não ousa nocautear ninguém, né, ele quer só pôr o máximo de dano possível por turno na mesa, apesar de ser um formato um pouco complicado, que é o que eu falei aqui pro Semedo, tipo, parece que os bichos são tão humildes, né, com tão pouca vida, que eu tenho meu turno de início do jogo e depois eu tenho mais 6 turnos, que o cara vai comprar um prêmio por turno na minha frente, eu tenho essa sensação. E aí eu tenho que colocar o máximo de dano possível na mesa pra em 7 turnos ganhar, o que eu não sei se é suficiente. Mas, né, tipo, vai que cola. Ainda é uma coisa que pode ser interessante, né? No momento, com esse tanto de GX gigantesco, esses bichos colossais aí com muita vida, daqui a pouco tem até os Wailord com 1 bilhão de vida, ainda seja aqui uma opção. A gente fez uma leve alteração aqui pra lista do rapaz que ganhou o Special Event de Lily. A gente tirou aqui, se não me engano, foi um Kukui, não é isso? A gente tirou um Latios e... Foi um Kukui, um Latios e... E foi um... Não lembro agora, cara. Também não lembro, mas a gente tirou 3 cartas aqui pra colocar os 3 Eletropoder. Foi isso que a gente fez. Foi isso aí mesmo. Aí a gente colocou 13 porque a gente que tá querendo colocar esses 30 a mais de dano aí, que pode ser que seja crucial, entendeu? 30, 3 eletropoder, normalmente, né, no final do jogo vai ser 90 de dano. É a estratégia do deck, normal, funcionando, só que com 90 de dano a mais pra uma hora ou outra aí, quem sabe, bater com a Lele, mover os danos e fazer essa finalização aí. Galera, o Facebook do Semedo vai estar na descrição, o Semedo que tá aí fazendo, né? Vou tentar gravar com o Semedo fala, tem coach aqui, tem coach ali, pá, hoje já tem coach presencial, o cara tá famoso, bombando, é difícil achar um horário de gameplay com esse rapaz aí. Pô, que isso, velho, quem dera, mas realmente, é, Tio Sam, Rede Globo aí do Pokémon TCG. Pera, isso é tem me ajudado muito, realmente. E o pessoal tem vindo e tem gostado. Tá sendo muito bom. Lembrei a carta que a gente tirou. Ah, foi o Mimikyu. O Mimikyu, tinha um Mimikyu, é verdade. Porque foi uma que a gente não diminuiu, a gente cortou ela mesmo. Pois é, por isso que a gente. Porque tem muito controle também no formato, né? Uma coisa que o Samir tinha falado ali antes. Tipo, acaba que controle. Qual que é a bad match desse deck? Controle, né, cara? Controle é muito ruim. A gente vai ter que depender muito das doubles, sabe? O cara vai quebrar a double, as counter energy não funcionam, é muito difícil ligar 2 counter energy pra conseguir atacar aí no controle, ele vai ficar fazendo loop ali de martelinho, né? Ele consegue fazer muita coisa aí. Mas é meio interessante. Ô, Semedo, antes de falar, ó, o Facebook do Semedo tá na descrição pra você quiser pegar coach, tá? Aprender várias coisas. Eu queria que você desse, falasse um pouquinho daquele tema que você falou aí de Pokémon CG ser bolsa de valores. Tenta ilustrar isso aí pra mim de novo, tipo, igual você falou, falou de um jeito muito bom, cara. Ah, demorou, velho. Ah, pra mim, Pokémon, ele é uma grande bolsa de valores, assim, no sentido de que, por exemplo, até uns 2 meses atrás, esse deck aqui ganhou um special event na Europa, com jogadores de nome, como Robin Schulz, Nicolabas, e todos eles estavam no torneio, e quem ganhou foi esse deck do spread, porque é um deck que ninguém tava esperando. O meta era uma outra coisa, estavam esperando outra coisa, de repente vem um deck de spread, muito bem feito, vem e ganha. E aí, por exemplo, spread ganhou, o que será que ganha de spread? E de repente vem no Inter, que ganha um deck de controle, que deck spread não tem a menor chance. A partir do momento que você remove as doubles e o deck de controle não compra prêmio, a counter energy não funciona. Então, decks controles sobe na bolsa, spread cai, né, então... Um deck que já começa a colecionar algumas matches ruins, decks de estágio 2 com muito HP, muita cura, como é o caso da Gardevoir. Então o spread cai um pouco, sobe um pouco o deck de controle, sobe estágio 2 e de repente quem pode subir? Rayquaza, que é um deck que é um pouco de Pokémon básico, com estágio 2 de apoio, que consegue chegar a danos altíssimos, nocautear Pokémon GX, ganhar de decks de controle, tem o Zero Hora como recuo free. E aí, pô, beleza. Rayquaza subiu. O que vem? Lost March, deck não GX, que consegue batalhar contra
Entendeu? Nem só Lodmarsh, né? Acho que passa a crescer todo mundo que é pequenininho. Opa, dois prêmios tá bombando, batendo muito dano, então vamos de pequenininho que bate um dano médio-alto e ganhar na troca de prêmios. Aí passa, vamos ganhar então na troca de prêmios. Aí Lodmarsh sobe, na Austrália a gente vê um top 4 com 3 Rorke desse Duai, que, por exemplo, tem boa match contra Lodmarsh e consegue também ganhar de controles, assim, na medida do possível. Então, assim, é uma grande bolsa de valores, né? Um tal deck sobe, outros decks que conseguem bater esse deck também sobe, e aí surge uma terceira opção, e aí vai, né? Então, cada torneio muda a escolha, né? Tá sempre girando o metagame, um querendo estar um passo à frente. E aí a gente tem esse triângulo aí, né? Vamos dizer, de tipo, de estratégias de deck, que eu diria que tem, assim, do mais. E claro que no meio desse triângulo, ligando aí entre um ponto ou outro, tem outras subestratégias no meio aí, talvez fazendo outro triângulo, para ficar nesse meio termo, onde é bom contra dois, mas é ruim contra um, ou ruim contra dois. E de três em três meses sendo renovado. Então tem esse certo equilíbrio, no qual nenhum deck nunca é, tipo, né, imoralmente, assim, invencível, né? E a gente também não tem ninguém que, tipo assim, acaba perdendo pra todo mundo. Pode perder pra muito deck, mas acaba que tem uma partida extremamente fácil contra outros. E que não se resume apenas à fraqueza da carta, né? Não fica aquela coisa de, ah, não, mas é porque o meu deck tem fraqueza ao seu. Tem um tempo já, né, que isso não tem um certo peso dentro do Pokémon TCG. Claro que tem um peso, tipo, beleza, o Solgaleo vai ter um peso na Mirror, né, contra a Gardevoir, porque ele chega no número do Knockout. Mas acaba que toda Gardevoir também tem um Solgaleo, então também gera já esse certo equilíbrio. Por mais que tenha ali uma certa fraqueza. É muito interessante isso dentro do Pokémon TCG, que esse equilíbrio, eu acho que o Magic the Gathering, ele tem só em algumas estações, sabe? Tem certas coleções que gera esse desequilíbrio no Magic the Gathering. E é um desequilíbrio que passa muito longe do Yu-Gi-Oh! Que às vezes a gente pega um top 32 com 31 decks iguais. Então, nossa, quando sai uma coleção nova, às vezes tem decks absolutos. E a gente não tem esse certo controle. Essa diversidade o Pokémon TCG tem controlado por muito tempo. Por isso a gente vê uma certa quantidade de jogadores migrando de outros card games. Principalmente a gente tem pegado do Yu-Gi-Oh! Pelo fator, eu acho que anime, né? Pelo fator ali de já estar meio que dentro da bolha dele de cultura ali geek. Então ele acaba vindo também ali do Pokémon, que é algo muito interessante, cara. Eu acho que o jogo tá muito rico, né, velho? Ele tem um certo tempo já. E algumas cartas têm subido de preço, tá dando uma alavancada em decks, mas tem outros decks que continuam muito baratos. E a gente tá olhando pra um desses decks aqui, que tem um preço bem resumido, desde que você tenha a base. Beleza que a Cynthia custa, sei lá, hoje em dia R$25, mas ela vem num deck inicial. Você já comprou um deck inicial na sua vida? Então você tem uma, tem duas, sabe? O estádio, você já tem? Se você já tem essa base aí de treinadores meio que básicas, né? As que a gente chama normalmente Staple, você já tá muito bem encaminhado no jogo. Sim, eu acho que o Pokémon consegue manter a essência nas cartas do que ele sempre foi, né? Desde a época de Blastoise ganhar de Charizard ganhar de Venusaur, Venusaur ganhar de Blastoise, né? A gente via que no anime, às vezes, o Blastoise perdia do Charizard, né? Sim. Porque é a mesma coisa que a gente tá falando, não é uma lei universal de fraqueza. Mas é possível, sim, você mesmo tendo o deck da fraqueza, ter recursos que consegue ter uma chance contra sua match ruim, né? Nada é exato. Eu acho que aqui no momento é interessante que a gente não fala nem de fraqueza mais, né? A gente, igual você leu essa bolsa de valores aí, a gente tá falando de estratégias. Spread, tem vários spreads. Esse daqui é a ilustração do spread, porque se você for olhar todos os nossos atacantes, a gente não tá querendo colocar muito dano na mesa, né? A gente não tá querendo. Tem opções de knockout? Tem. Claro, tem algumas situações aí dentro do meta que a gente vai chegar em um nocaute, sim. Mas não é meio que o objetivo é colocar muito dano na mesa e finalizar com a Lele, que vai mover os danos da forma que a gente quiser pra gente chegar comprando esse tanto de prêmio aí que a gente quer. Perfeito. Mas não é o nosso objetivo, né? Chegar ali em um nocaute aqui, claramente. Então esse deck é muito ilustrado a estratégia de spread em si. Que basicamente é espalhar, tá, galera? Às vezes você fica aí spread, né? A gente tem um inglês meio fraco, acaba que não é tão, né, manjado assim do brasileiro em si esse lance, mas basicamente é misturar control, é muito óbvio, né, que é uma estratégia de controle. Aí tem as estratégias mais agressivas, o spread é só espalhar dano, a gente vai ficar espalhando dano aqui infinitamente.
Eu acho que a gente palestrou muito, não tem muito o que explicar de cada carta aqui, a não ser que você queira explicar alguma carta específica, Semedo. Você quer falar de alguma carta específica dessa lista? Só pontuar que esse deck é da coleção anterior, né? O cara ganhou com a coleção anterior. E a única novidade são os Electro Power, que não tem como não deixar de fora, porque é uma carta que você simplesmente aumenta 30 de dano, você pode aumentar 90 de dano num único ataque. E assim, vai super de encontro com a estratégia de gerar dano na mesa do oponente. Uhum. Só isso. Então, é isso. Partiu. Vamos lá. Galera, se você quiser continuar ajudando esse canal, ver os sorteios, esse mês eu vou estar sorteando playmatches de Steph do International, do último que teve agora, e também o playmatch de jogador, junto com Sleeves e tudo mais, vão ser os dois brindes do padrinho do mês de janeiro, do sorteio de janeiro para os padrinhos de dezembro. Então, link aí vai estar na descrição também, Facebook do Semedo e do padrinho. Conheça esse projeto e continue ajudando esse canal aí para ele continuar de portas abertas. A gente tá quase batendo a primeira meta, cara. Será que você vai ser o cara que vai ajudar a gente a chegar no valor onde a gente consegue pagar a manutenção mensal desse canal? Qualquer pouquinho aí é sempre muito útil, muito legal. Vamos ver o que a gente vai conseguir. Olha só, quem voltou? O meu Auau voltou do passeio, está aqui deitado no meu pé. Não, pode ficar aqui. Fica aqui. Akira quer ficar aqui no meu pé, show. Ó, começamos com uma Seviper. Achei bem ruim, hein, Semedo. Tô triste. É assim, não é o que a gente quer. Mas beleza, não tá de todo mal. É, podia ter sido um Latios e o Coco, né? Qualquer um dos dois ali seria mais interessante. Ah, o Coco é perfeito, né? O Coco te dá a opção do recuo, né? Ó, a gente tá pegando um Regigigas Chuckle. Ah, já era. Já era pra quem? Pra nós? É, não tem como. A gente tem que bater no Chuckle com três energias. Calma, não. É impossível. Olha aí o estádio. É, vamos fazer o estádio, né? Claro. Não, falei já era, modo de te falar, né? Vamos usar o Pokémon. Pode usar Nest Ball e pegar o Tapu Koko. Certo, peguei o Koko. E depois usar o Pokéneve. Certo, tem um Latios aqui. É, a gente pode pegar o Latios pra mão e colocar assim e se sentir no topo. Porque. Isso aí. Porque assim. Eu não vou querer dar Kukui agora, que não vai pegar no Chuckle, então vamos guardar quando a gente puder gerar o dano. Certo. Vamos só passar, porque ele vai ter que dar um Skull Grunt, T1, assim, talvez ele não queira arriscar. Entendi. Então tá. Eu acho que é isso. É, espero que ele baixe mais Pokémon pra gente. Depois desse Coco, será? Será que a gente não podia ter guardado a informação de talvez uma Mirror? Ah, mas assim, o Survivor, ele só entrou nesse deck até agora, na temporada. Então, se o cara acompanha o competitivo e tudo mais, talvez ele já tenha até sacado pelo Survivor. Ele foi de resolução do Steve e não vai fazer nada não, hein? É, agora ele vai entrar num combo de Steven, pega duas cartas e mais um Steven. E aí por aí vai, isso se ele não pegar a Lusamine, né? A Samina e começar a reciclar, né? Pegar duas Saminas, aí ele usa uma Samina, pegando uma Samina e mais um Supporter. Sendo que a gente não usa Judge, né? Que esses decks de controle contra Judge é bem difícil. Vamos usar só a Cynthia. A gente vai precisar da Escape Hope em algum momento. É, essa mão já tá ficando meio perigosa. Acho que a gente pode colocar a Double no Coco. E vamos passar. Se ele remover, a gente tenta achar Escape Hope. Aqui nesse caso seria muito bom a gente... Bom, só deixou Regigigas. O que faz como... mesmo esse itemzinho? Um Pokémon, um Regirock, a GS Resistiu, recebe 20 pontos de dano a menos do oponente. A menos, é. A gente pode colocar a Double no Survive. Pera aí, vamos dar Acrobike primeiro.
pegar energia, né? Jogar fora Acrobike. Vamos usar a Pokénave. A gente pode pegar a Lele, fada, e colocar o Guzma no topo. Se caso ele baixar, a gente pelo menos dá Guzma. Acho que é isso. E vamos colocar uma Counter Energy no... Pode ser no Coco, pode ser no Coco. E finalizar. Aqui também é uma partida que, assim, no, ela tem um roteiro, né, do perfeito, todo mundo jogando bem. Mas tem um roteiro também da galera, igual agora aí, ele já tá gastando um. Beleza, acertou. Podia muito ter errado, né? Poxa vida, pra dar uma equilibrada. Porque eu não lembro se esse deck, pelo menos a minha lista que eu gravei no canal, se tinha um coco do recuperar recursos. Eu acho que ele faz o loop de supporters pra tirar energia, mas eu acho que os martelos são limitados. Sim, os martelos sim. Vamos colocar outra Counter Energy. E vamos passar só. Assim, enquanto ele estiver usando Enhanced Hammer e Crushing Hammer na Counter Energy, a gente tá sonhando ainda, né? Uhum. Porque ele tá gastando recurso, uma hora acaba. Obviamente que ele vai ter que começar a usar Plumeria, só que Plumeria é o nosso supporter ideal pra ele, porque ele descarta duas. Mais a Plumeria, são três cartas, né? Então, quer dizer, ele não vai conseguir juntar 35 cartas na mão pra fazer o non-range, né? Que é o que ganha o jogo na hora. E também não vai conseguir dar decount na gente porque ele tá gastando mais cartas. Pode dar Acrobite. É, ele partiu pro non-range com certeza. Vamos pegar a Rainbow. Ok. Vamos colocar no Survivor a Rainbow. E vamos só passar. Olha aí, a gente tá com possibilidade de bater, hein? Mas era um sonho, né, cara? Essa Rainbow ficar em campo. Não, é. Assim, bater seria muito bom porque é da Poison, né? Pelo menos o dano ia... É, agora ele tá usando até o Fábio que vai pra Lost Zone. E aí, se ele fizer o looping de Fábio, né? Ficar usando Luzamine, Fábio e tal, todas as nossas energias vão pra Lost Zone. Acho que a gente pode colocar a Demon no coco. E passar. Caramba, hein, Semedo? Que azar, hein, cara? A gente, você vem pra aqui, coroa, vai, pelo bem da... Poxa vida. Pois é, assim, quando esse deck de spread ganhou, nem tinha deck de controle, né, no formato. Não tinha Rupa com Regigas, Steven e Faba, não tinha, né? Então era um deck com meta muito mais livre, é o que eu te falei. Hoje em dia, spread caiu por conta desse tipo de deck também, né? Uhum. Pode usar Energy Lotus, a gente tem que ir ligando, né, todo turno. O counter foi bom. É, vamos ligar no coco. Ah, descartou duas. Pelo menos tá dificultando o range ali, né? Sim, sim. Mas ele tem 28, a gente 31. É, não, mas a hora que a gente parar de energizar, ele vai dar Luzamine. Então ele vai voltando cartas, né, pro deck. Uhum. A gente pode usar de novo a Energy Lotto. Agora sim, pegar essa double, né? E ligar no coco. Passar. Tô ficando triste, hein? Tá ficando dramático. Não, essa partida aqui não tem nem como ganhar. Uma partida já muito ruim mesmo no papel e na prática também. É, ele só deu assim, Fábio. E o problema dessa partida é que mesmo se o oponente zicar, demorar pra achar o Steven, o nosso deck não vai gerar muito dano com um Pokémon na mesa, né? Assim, diferente de um Zoroark que precisa do banco cheio pra matar o Coco. Então ele tem que baixar o banco, né? Ele não teria opção. Então, você vê como o meta muda, né? De match pra match. Uma match totalmente que o deck joga todo embrulhado contra o Zoroark, ele se abre totalmente porque a estratégia do cara também é se abrir e tudo mais. Muda muito.
É, em parceiramento, né? Aqui não tem o que fazer, cara. A gente já igualou o deck 26-26. Não, não tem, porque ele vai ficar riscando cartas com a Luzamine. É realmente uma partida muito, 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 muito feia. Assim, diria autoloss, vai. Eu não gosto de usar a palavra autoloss, que significa que toda vez que você vai jogar, você vai perder. Mas essa é uma partida desse nível, desse nível. Essa aqui nem enrolando infinita a gente não consegue um empate? Não, acho que não. Será que não vai fazer não, um no porque, range? Por exemplo, a nossa mão aqui já não tem mais ação. A gente pode ficar enrolando, olhar o descarte do cara, não sei o quê, né? Já é feio fazer isso pra caramba. Só que o oponente pode chamar o juiz, chamar o cara do lado e falar, ó, meu oponente já não tem nem mais ação pra fazer e ficar olhando o meu descarte todo turno. E aí vai começar a tomar penalidade por enrolar e tudo mais. Não tem o que fazer. Né? Você pode fazer todas as ações. Pode usar só Nest Ball e usar o tempo máximo da procura. Usar Acrobat e tal. E acho que mesmo assim... Você vai perder um jogo de 50 minutos, né? Assim, o cara ainda teria... A gente tá jogando o quê? 5 minutos? O cara ainda teria 45 minutos nesse ritmo. Não tem como, né, cara? Eu tô aqui não, só pra ver o no hand. É, o no hand vai rolar, com certeza. Ó. Ó, agora a gente tem a possibilidade de bater 10. É, vamos lá, então. Vamos dar a bola de ninho pra tirar uma carta do deck. Pode ser mais um tapa pouco, porque não tem recuo. Vamos a Acrobike. Vamos pegar a bola de ninho. Vamos usar a bola de ninho. Isso tudo que a gente tá fazendo aqui é um processo de filtragem pra ver se a gente acha energia. Que tem mais uma. Não, beleza, vamos fazer o processo. Porque esse é um processo, quando você estiver precisando de uma carta, você vai ter que filtrar ao máximo. Então, vamos usar agora o Kukui. E agora vamos usar a Pokénave. Não veio. Mas foi um processo que a gente fez. É, filtrou tudo que a gente poderia. Então a gente tirou duas cartas do deck. Foi dois Tapu Koko. A gente usou a Acrobike, olhou duas cartas. A gente usou o Kukui, olhou mais duas cartas. Ou seja, a gente olhou quatro cartas únicas. E a gente terminou com o Pokénave, olhando sete cartas únicas. Então a gente aumentou ao máximo a nossa chance de achar essa double. Né? Se a gente usasse Cucu e depois Pokéneve e depois Acrobike, a gente não teria olhado tantas cartas únicas. E a chance seria menor de achar. E aí? Você quer baixar todo mundo ou nada? Não, não, não é o certo, né? Sim. A gente pode dar só um Cucu mesmo, continuar cavando o deck pra ver se essa double chega. Ah, não. Finalizar. E enquanto isso, ele vai aumentando a mão com essa mina, vai tirando carta do descarte. Porque mesmo se o non-hand dele prizar, ele não usar Gladion, coisa do tipo, ele pode simplesmente usar uma Cynthia e voltar as, sei lá, as quase 20 cartas que ele tem na mão, ou 25, não sei. O jogo do online poderia mostrar, né, o número de cartas na mão do oponente. É muito difícil contar as cartas. Agora que o Unknown Hand é uma realidade no jogo, né? Uhum. Ele poderia... Bom, ele tá com 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6. Será? Ainda vai um tempinho, porque ele só tá dando stamina, né? Ele tá voltando uma carta por turno, ele compra uma, duas, vai. É, só passar. Mas basicamente o que a gente tá querendo fazer aqui? Nada, né? Só dar uma porrada. Falar que a gente deu uma porrada. É, eu acho que esse é o objetivo. Mas pode ser um porradão, né? De eletropoder. É, pode ser um porradão de 3, 6, 9, 11, com Cucu e 13. A gente poderia chegar a 100 e... Não, a 100 só, porque reduz 30 o item dele. Bom, agora que ele já voltou tudo que ele queria com a Samir, ele deu mais um Steven.
só passar. Eu tô aqui pra assistir a minha derrota, só que eu quero perder de um jeito. Tá sim. Tô esperando eu perder do meu jeito do hand. Pra ver o cara fazer o Exord. Eu tô deixando o cara montar o Exord, mas o cara tem 38 mil cartas na mão e não fez Exord ainda. É. Olha lá, mas eu já tenho 2 Eletropoder. Não, agora tá crescendo, tá deixando de sonhar. Cara, e se a gente tivesse... É meio zoado, né? Porque parece meio ruim, mas vamos supor que o Tapu Koko é um Pokémon de luta, vai. A gente tem um Pokémon que bate na fraqueza do Red Gigas. E a gente consegue dar esse aumento de dano pro Pokémon de luta, e ele vai segurar nessa estratégia. É um pouco dramático, sabe? Dependendo da situação, até consegue. Olha lá, ele fez o No Hand. Ah, ele fez? Fez. Fez. Cerola. Mas ele não sei se ele já tem 35. Se tiver, acabou. Pô, deve ter, né? Ah, ele deu mão, sim. Ah, da hora. Foi show. Perdemos porque o cara fez o Exódia, galera. Literalmente. É, se era tiver a única 30... partida que a gente... Deck de controle é a única partida que a gente não podia pegar. E Mercy Sunshine, ele tem a moeda da Tapulele. É isso. E é uma moeda rara? Não, acho que é a que vem na box da Tapulele, né? Para os gringos custa $100, mas para nós custa R$89,90 aí pela Tia Copag. Ah, aí sim. Aí vi vantagem. O dólar tá menos de 1-1 aqui. É, sim. Caramba. Na nossa realidade é R$4, mas Copag deixou... Ah, é, mas, eles ganham o playmatch. Bom pra eles. Bom, não, mas bom... playmatch não. Não, bom pra eles. Deixa eles ganhar o playmatch lá. É, e bom, aí, vamos lá. Você vai de Acros? Eu vou de Acro. Pedalou? A gente precisa ver carta, né? Só esse Lattes. Bom. Coco. É bom, né? O Pokémon, vamos garantir, né? Prioridades. Eu acho que a gente já pode colocar essa Double no Lattes. E passar. Vamos guardar o Poison Barb, porque eu não tô achando que ele vai bater esse turno, ainda mais pra saber o mais aí na frente. Acho que é deck de Solgaleo GX, né? Os dois. Então acho que ele vai tentar dar baliza, alguma coisa do tipo. E como esse deck não usa Switch, a única chance que ele tem de fazer baliza é dando Guzma. Então, acredito que seja isso, né? Tô só... Uhum. De repente não tem nada a ver, mas... Aparentemente é. Ele não veio de Guzma, não. Ele veio de... É, já fez assim, tia. A gente pode colocar Double no Coco. A gente pode colocar o... Santuário da Punição... Não, vamos esperar, porque... Vamos só bater. Acho que a gente tá bem ainda. Acho que a gente não precisa nem da Cintia. Vamos só bater 30 e bater 30 no Cosmog. Vamos forçar ele a ter Harikandy ou Cosmoen, coisa do tipo. Uhum. Beleza, primeiro turno batendo 60 de dano. Essa é basicamente a conta. Quanto... A gente poderia ter colocado mais dano esse turno? Poderia ter colocado 30 a mais. É muito vantajoso? Ainda não, é mais ou menos a conta que o Semedo fez aí. Tipo, beleza, podia ter batido 90 ou 60. A gente escolheu bater 60. Mas não que a gente perdeu os 30 de dano. Os 30 de dano estão aqui, né? A gente só segurou. Assim, a gente não conseguiria bater... Se recuasse com Coco, a gente bateria. Porque bate 20, 20, 20, 60, mais os 30 do Eletropoder. Ah, sim, mas aí não vem a nossa Escape Hope, né? Ah, vamos, não. Ia pagar o recuo. Pagava com energia. Ah, tá. Vamos dar Nest. Agora sim, ó, a gente pode quebrar o estádio, porque ele baixou o Coronete. Uhum. É, vamos colocar mais um Coco, porque a gente tá com uma Double. A gente pode colocar o Coco, a gente pode colocar o Poison Barb em um Coco, porque eu acho que o Coco ainda vai acabar sendo mais importante a longo prazo. Então a gente pode colocar o Tu no Coco e da Cintia. Acho que a gente pode ver o Cardo. A gente tá muito bem na partida, hein, cara? Ele não tem evoluído ali, aquele Cosmog, eu fiquei triste por ele. Ah, eu tô, também acho. E acho que essa deu mais na frente aí só nos ajuda. Quer fazer mais alguma coisa? Dá a Nash? Não, vamos nocautear o Cosmog.
desativamos as Counter Energy por um bom tempo. Por hora sim. Foi de Lilian, vamos ver se ele refaz aí o setup dele. Cara, esse bicho aqui é uma máquina, hein? Você não tem vontade de segurar, não? Não, né? Porque ele tem que fazer Cosmog, cara. Enquanto a gente puder mirar Cosmog... Ele tem que usar 4 energias... E o importante é que, se tivesse feito aquela jogada que eu falei pra fazer... A gente teria dado só 20 de dano, né, no Cosmog. Não teria chegado no nocaute. Então, o 30-30 do Latios foi bem sagaz aí. E outra, ele tá... Ele vai ter que se queimar inteiro pra evoluir esse bicho. É uma pressão muito grande já. Acho que a gente pode bater de novo no Cosmog. Por mais que ele tá pondo energia lá, né? Que loucura. Por mim, eu faria um bicho desse aqui só. Sim. Dependendo da situação, né? Monta o bichão aqui, monta o prisma. É uma opção mesmo. Ó, mas ele fez. Tudo bem. É o promo, por enquanto. Mas ele bate o suficiente, né? O promo já chega no nosso dano. E ele tem um GX que vai curar todos os danos em campo. Ele não mata o coco. Ele não mata o coco. Real. Porque o coco resiste a metal. Como todo bom Pokémon elétrico. E isso é... Assim... Sensacional. Ah, ele mata o coco com a Delmais, hein? Agora que a gente não tá matando a Delmais mais... É verdade, com a Delmais ele nocauteia. Pra lembrar aí, talvez ele tenha dado essa Max Potion, inclusive por causa disso. Eu acho que agora a gente pode... deixar essa Delmais na frente ainda é interessante pra gente. Vamos só bater... Mas você quer deixar ele Poison? Quer pôr Poison Barb no Latios? Provavelmente a gente vai tomar um Guzma, ou ele vai conseguir esse recuo, não sei. Geralmente é Guzma. Então... Vamos dar Crobike, porque assim... Pegar o Electro Power, né? Vamos colocar o Poison Barber no coco. Porque ele garante, forma que ele tem de recuar é o Guzma mesmo. E vamos pingar 30 agora no Solgaleo Prisma. Porque eu acho que ele ainda tem mais uma Max Potion. Não vamos acumular muito dano naquele Solgaleo, porque ele já tá apanhando por si só. Uhum. Virou um spread lento aqui, né? Hoje ficou bem... Aqueles danos que às vezes o Tapu Koko fecha 170 num turno, 180, não tá acontecendo não, aquela farra toda. Não, porque o cara já começou baixando um pouco Pokémon e tudo mais. Ó o nosso garoto aí. Tudo bem que o setup dele tá muito ruim. Eu acho que ele tá tentando jogar sem banco e não tá conseguindo. E esse é um problema do spread, né? Não é assim, beleza, é só não baixar Pokémon. Se você não baixar Pokémon, você não joga, então... Você fica numa sinuca de bico, né? Uhum. Mas ele pôs energia, passou, não conseguiu ali fechar nada direito. E aí, ele tá apanhando o estádio. Vamos continuar nosso serviço aqui. Só que agora você quer ir pro Cosmog ou não? Não, acho que essa Delmais aí tá de bom tamanho pra gente no posto de ativo. Não. Falo de o dano, os 30. Você quer só bater de Latios, né, Stur, né? É, só bater de Latios. Acho que a gente tá numa posição muito... Se ele der Guzma, ele vai tomar o Poison Barb. Se ele não tomar Guzma... Se ele não der Guzma, ele vai ter que recuar. Mais 30 no Cosmog. Isso. Tá, então agora a gente soma... 180 mais 10 do negócio, 190 de dano na mesa. É legal ter essa conta, né, na cabeça. Sim. A gente joga por dano. É uma partida que a gente joga por dano. 190 de dano na mesa. Agora vai ir pra 200. Eu acho assim... E 10. Você vê que já tá todo mundo com dano na mesa. A gente tá com a estratégia de spread e raiz agora. Tá funcionando do jeito que a gente gostaria. Beleza, ele passa e vai a 210 de dano ali pro lado dele. Beleza. Eu acho que assim... Eu gosto de usar o... Tem quanto de vida o Delmais? Ele tá com 60. Se a gente bater, a gente vai pra 110. Eu gosto de dar um Guzma na Delmais. Certo.
É, porque ela tá bem chata aqui. Não tá rolando mesmo, não. É, eu gostaria de matar, mas a gente não vai conseguir. Vamos dar o Electro Power. Vamos dar o Electro Power. É, se não mata nesse turno, mata no próximo. Isso, e dá e bater Flying Flip. Você não quer colocar uma... A gente pode baixar, assim, o... A Serviper? A Serviper? Não, não, vamos guardar essa Nash pra Lily Baby. Vamos guardar tá. A Nash pra Lily Baby. O que a gente pode fazer é dar Pokéneve e ver nosso topo pra ficar tranquilo. Isso, agora a Lily veio na mão. Eu acho que a gente pode baixar o Serviper, então. Nesse caso, sim. Tá. Que agora a gente já tem a Lily. Esse topo não tá muito atrativo pra gente. A gente pode pegar o Energy Lotto pra pegar counter. E depois a gente baixa o Serviper. Acho que um turno não vai fazer diferença. Podemos, é isso. Então, Serviper? A gente vai comprar uma Energy Lotto no próximo turno. A gente teria duas Energy Lotto pra achar uma Counter Energy. Eu gosto da ideia de manter o topo. Beleza, tá, então. Só bater. Trintão a mais, a gente somou ali mais. Precisa perder a conta. Era meio complicado. O meu pensamento era baixar a Lily com o Rainbow. Mas aí, um Guzma do cara pegando a nossa Lily já seria muito ruim. Né? Porque a gente tem que baixar pra fazer o ataque. Porque se deixar lá, o cara vai pegar e aí vai ficar mais difícil a gente achar outra Lily. É, mas se ele der. Mesmo ele dando Max Potion esse turno. Ali ele tá matando. É. Tem 350 de dano na mesa agora. Eu acho que assim. Não precisa. 300, nossa, nem é, 360. É. Você não quer matar? Tô pensando aqui. Porque a gente vai matar Delmise, o nosso coco já não morre. Correto? Correto. Mas a Max Potion tá lá, né? A serviço dele. Você quer ganhar o jogo, né? Porque no próximo turno a gente tem chance real de ganhar o jogo. É real isso aí mesmo. Não, sim, mas é que assim, a gente precisa nocautear esse Solgaleo Prisma que pega energia. O Solgaleo GX que bate 120, porque o Solgaleo que dá switch não é problema pra gente. Deixa eu pensar aqui. 110 vezes 40, 130. Tem o Poison, a gente pode pegar o Serviper. Eu acho que dá pra matar o Solgaleo Prisma e o Solgaleo GX nesse turno. Tá, a gente tem que fazer alguma coisa. O que você quer fazer? É, pegar o Serviper. Não. Certo. Pode baixar a Lily Promo. Certo. Pode dar a Lotto. Certo, ver a counter. Pode pegar a counter pra Lily. E vamos a Cynthia. Ah, legal. Com eletropoder, a gente pode usar o eletropoder. Ok. Então a gente tá batendo 50. Ah, é. Ah, tá. A gente só bate, então, nesse turno. É, tá tranquilo? Não quer nem baixar o coco já? Pode baixar o coco, pode baixar o coco. Porque a gente tem um free retreat, né, na volta. É, o coco sim. E bater. Então tá, bateu, a gente vai a 4 prêmios. Colocou, sei lá, muito dano esse turno. Foi bom. Sim, ele vai ter que dar uma Max Potion com Pokémon energizado. É meio estranho isso. E outra, ele tá com 4 cartas, ele já usou uma Max Potion. Eu acho que assim, ou ele pega a Lily, ou a gente continua batendo. Ele veio de Guzma, chamou a Lely, preocupou. É. 20, 40. Ok, bateu, mas não pode bater no próximo turno de novo, é isso? É isso. Bom, ele tem outro caminho, né? Mas a gente mesmo assim manda o coco com Barbie. É, ok. 120. Bom, tá morrendo. Esse aqui morreu. É, falta. É, morreu. Não, se bater com coco, morreu. Vamos dar. Cucui?
A gente pode colocar uma Counter Energy no pouco da frente. Mesmo que a gente esteja ganhando o jogo, a gente vai ganhar mais ainda. Então acho que a gente tem que começar a energizar quem dá, né? Então vamos usar o Coco do banco, que o da frente não tá atacando, né? E só bater? E só bater, né? Vamos continuar o processo. A gente vai pra dois prêmios. Ok, bom, pegamos a Lely. Foi da hora isso aí. É. Agora a gente só não pode pegar o último prêmio, porque aí a gente não vai conseguir usar Counter Energy. Tem esse problema. Bom, ele tem que recuar e dar Guzman no mesmo turno. Eu acho difícil. A gente ainda tem a opção da Rainbow, Semedo. Não é tão... A Rainbow já foi embora. Quando? Qual ele? Ah, era uma counter? Não foi. Era uma counter. Era uma counter. A gente ainda tem a opção da Rainbow. É, ele desistiu. Ah, tá, nossa, eu jurava que era a Rainbow, porque, pô, tá difícil. Não, a gente ainda tinha essa opção, só pra ilustrar aí pra galera que realmente seria um pseudo, né, status apocalíptico aí nessa partida, mas... Sim. Ainda tinha a Rainbow pra gente cavar isso daí. Põe uma counter e o cara, vou dar aqui o meu Solgaleo Prisma, porque vai ser bom se eu der meu Solgaleo Prisma. Aí de repente ele dá o Solgaleo Prisma e não, ninguém tá morrendo. Aí entra a Rainbow, acha a Rainbow na Loto, mexe e mata um Oranguru ali, que faltaria um prêmio. Acho que era o alvo mais fácil. Eu acho que é balão, hein? Balão é meio embaçado, depende de quantos Naganadel ele precisa em campo. Porque com duas só, ele precisa de três, né, cara? Santo 110 de vida. É, assim, ele pode achar a Beast Energy cedo e aí vai facilitar muito a vida dele. Só que assim, de modo geral, o Blacephalon não é uma partida difícil, porém o Blacephalon todo turno também tá comprando prêmio, né? Do T1 ao último turno, se ele compra prêmio toda hora, a gente só vai ter 6 turnos de jogo, né? Então pode apertar um pouco a nossa vida se a gente não achar os recursos. Acho que a gente só finaliza, não precisa baixar a Lely não. Tá. Não é legal ele dar alvo em uma Lely, pelo menos, deixar o Coco vivo em algum pseudo turno? Ah, vamos ver se a gente consegue baixar mais coisa no nosso turno. Acho que é só uma Lele, hein, no deck dele. É, normalmente é. Na lista. O problema é, se a Lele não tá, ele vai ter que usar o Marshadow invariavelmente. E aí a gente pode até zicar numa dessa. Não, vamos confiar. Porque às vezes o cara dá a Lele pra 8 e tudo mais. Uhum. Que é o certo, mas às vezes o cara dá o Marshadow e dá sorte de zicar, né? Uhum. Parará. Fez aí o palhaço, Witch. Pierrotechnique. É Pierrotechnique? Acho que é Pierrotechnique. Lá na International, lá na Playground, a gente comprou de um cara lá. Depois que a gente foi ver. Tem lá na loja. O nome do ataque dele? Não, o nome do Blacephalon em francês é Pierrotechnique. Pierrotechnique GX, é demais. Nossa, que nada. É meio zoado isso, né? Pois é, tem uns países que tem uns bichos com uns nomes meio loucos. Eu sou contra, eu acho que tem que ter um nome japonês e um nome ocidental, tá passando de bom. É estranho de cada país ter um nome ali do bicho, é meio louco. É, o Pierro não é coisa de palhaço? É palhaço, hein? Francês? Talvez seja. Tem a ver. Mas ele é um palhaço mesmo? Claro, não é? Você não acha não? Olha aí, não, a decoração. Eu acho, os negocinhos parece... aqui, ó. Eu essa acho gola. Ele um palhaço, ele é a gola. Um... A gola ele de palhaço. Ele parece um palhaço com um pirulito, pra mim. É, ele. Mas ele é um. Não sei, né? Nem tudo que parece é. Não sei se ele é palhaço, se ele é engenheiro. Uhum. Se ele é engenheiro. Vamos pôr Double no Coco mesmo, nem vamos usar o Latios, né, e tal. Agora, o combinho do deck tá na nossa mão, que é, enquanto o Pokéneve vai olhar o topo, o Underground vai olhar o fundo, né, então a gente vai ter o nosso controle duplo. É, o topo a gente já viu que não tá muito legal, mas a gente pode deixar o Pokénave no topo,
Porque dependendo do que a gente vê no Underground, a gente consegue no próximo turno pegar a Pokénave e mudar o nosso topo. É isso. Eu acho que a gente pode pegar a Bola de Ninho. E a gente pode pegar o... Deixa eu ver. Você não tá com medo de perder o jogo, não? Calma, calma. Sempre tenho medo de perder o jogo. A gente pode pegar o Santuário da Punição, que já tem dois, e quebrar esse Estádio de Fogo, que é muito forte. Sim. A gente pode baixar uma... É, não faz diferença, pode pôr qualquer ordem. Porque é o fundo do deck isso. Só se a gente comprar outro Underground Expedition, que não é o que vai acontecer. Eu acho que a gente pode baixar a Lily, a Fada. Você não quer dar a Nash, cara, pra mudar todas essas ordens? É que eu quero comprar a Pokénave no próximo turno. Mas aí você sabe que a gente tá olhando só um, né? É um. Não, então, mas a gente vai comprar a Pokénave, vai dar a Nest Ball e mudar o topo. Entendi. Beleza, entendeu? Show. Então é isso. Santuário e bater. Beleza, 100 de dano colocados na mesa. Isso. Nossa, bastante dano. Então é isso, né? O formato também tem decks que precisa de banco. Você falou, não precisa de banco. Então o spread, ele depende muito de parceiramento. Tem partidas boas e partidas bem ruins. E por ser uma escolha de muito risco, né? Acaba não sendo popular. Tá vendo ele com o primeiro na Granadel. Ele já meio que... Não, ele não consegue matar ainda, não. Depende, ele tem que fazer dois na Granadel. Dois na Granadel, beleza. É energia do turno pra recuar a Lele, ele consegue. Mas é um rolê. E Ener Switch, né? E Ener Switch. Não, Ener Switch não. Ah, ele colocou na mão no Blacephalon. O deck não tem switch, ué. Vai ter que não, usar é um. É verdade. Aí sim. Mas tá faltando um outro Blacephalon aí ainda nessa conta. Aí sim. Na Granadel. Aí fechou. E deu Ener Switch? Já deu Ener Switch. Agora ele vai fazer o segundo na Granadel. Tá tudo certo. Ele fecha 150. Não, beleza. Ele fez isso aí pra matar um prêmio. Sim. E a gente tem Escape Rope. Agora, eu não sei, tô achando que a gente vai ter que pegar o Oranguru nessa nest, porque tá meio dramático. Entendi. Concordo. Tá dramático mesmo. Mas ele vai perder um turno, né, cara? Do jeito que tá a carruagem aqui, ele tá batendo, mas demora um turno pra esse Blacephalon bater de novo, tô achando. É, sim. O problema é que ele gastou 3 energias pra matar um GX. Não tem nada no campo. Não tá tão ruim, não. A gente pode dar a Nest Ball. Vamos pegar o Oranguru pra ficar tranquilo. Agora sim usar Pokénave, pra ver se a gente compra alguma coisa que a gente quer. Nada. A gente tem uma Cynthia no... nesse turno. A gente turno, consegue, inclusive. A gente consegue. Então vamos baixar a outra Lele. E dar Oranguru pra um pra pegar a Cynthia, não vamos baixar a Rainbow, não vamos baixar nada. A gente pode até baixar a Rainbow dá pra bater, você não quer tentar bater esse turno? Com coco, essas coisas? Bom, tem que comprar muito bem, mas dá sim. Vamos de sim. Não, então vai. Não, então vai com a Rainbow, vai. Você queria pôr a Rainbow em quê? Na Psica? Na Psica. Porque na pior das hipóteses dá pra matar um Naganadão energizado, né? Beleza. Beleza. A gente poderia até ter colocado Poison Barb ali pra. Sim. Energy Lotto. Pode baixar o coco, né? Da Energy Lotto. Pegar counter.
É, essa partida counter vai brilhar, né? Uhum. E vamos usar a Pokénave pra ajeitar o topo. Vamos pegar mais uma counter e deixar a corda de fuga no topo. Ah, beleza. Voltamos à programação normal. Mas quer Poison Barb na ativa ou não? Ixi, ai, você me pegou. Deixa eu ver. Quantas energias tem no descarte? Dele? É. 3. 3. Ele vai subir, pode dar mais um Nerf Switch. Pra 3. Eu acho que a gente pode pôr Poison Barb no coco, se for. Acho que no ativo a Lele Fada não morre. Ah, então vamos guardar. Vamos pôr no coco, aliás. É, vamos pôr no partiu. Coco. Partiu. Eu acho que a tendência é ele vir nocautear a Lele, que deve ser a única coisa que ele consegue. Sem perder muito recurso. O Poison Barb poderia ser na Lele. Mas eu prefiro ainda no coco, porque próximo turno é certeza que a gente vai bater de coquinho, então. Certeza que no próximo turno. Ele tem que gastar mais um Energy Switch esse turno, né? Pra conseguir o nocaute. Sim. Vamos ver se tem, porque a lista normalmente é com quantos? 2. Então beleza, vamos ver se ele vai querer gastar esse recurso agora. É, eu acho assim, é só querer, né? Tem que ter esse único recurso na mão. Sendo que ele já usou no turno passado, acho que não tem não. Se tiver, parabéns. Vai bater o ataque, não vai fazer diferença nenhuma, deixar queimado e confuso. Vai fazer futuramente, né? Ah não, ele preferiu comprar prêmio. Ah, certíssimo. E aí? Agora, escape, né? Escape, counter energy, Cynthia. Pode até baixar esse Latios, porque vai que não compra coco, né? O Latios, ele não é ruim nessa partida, tá pegando a fraqueza da Ganadel. Entendi. A gente quer, se possível, não ativar o Beast Ring dele, né, então. Pode pôr Latios. Vamos de counter. Pode dar Oranguru pra 1. Eu acho que a gente não vai esvaziar a mão depois da Cynthia. Só da Cynthia. A gente tem que continuar afinando o deck, porque as energias estão começando a ficar um pouco mais difíceis de vir, né. A gente pode dar... Deixa eu ver, ele não usou Mar Shadow ainda. Não, vamos deixar assim. Vamos só dar Flying Flip. Se fosse depois do Mar Shadow, eu já falaria pra dar Acrobite, Pokénave. É um senhor Flying Flip. É um Flying Flip pra 120 dano. Não, tá muito alto já. Tá muito alto e... Ele beleza, vai ter ele que... Ele tá vindo de tesouro, vai fazer o terceiro na Ganadel. Na Ganadel vai chegar uma hora que vai dar um porradão aí. Sim. Olha, se for o caso, a gente consegue até já fazer a... É que bom. Ele vai pra 3 prêmios. De na Ganadel, ele já não cauteia mais um. Uhum. Ele vai tomar Santuário, vai tomar Poison. É que ele não tem Max Potion, ele não tem nada, né? Eu acho que a gente tem que comprar os 6 prêmios de uma vez, o Semedo, nessa partida. Não tô vendo uma possibilidade, tô vendo que a gente vai ter que calcular bem isso e comprar os prêmios de uma vez, velho. Tá, entendi. Porque ele já tem, né? Ele fez o rolê. Ele tem a lei, ele tem o palhaço. Então, beleza. Show. A gente tá comprando agora 5 prêmios. A gente compra 5 prêmios. Agora? Que... Como? É, com a Lele, né? Porque ele ainda vai tomar Shrine, ele vai tomar o Poison, ele tá com 180... 280 de dano na mesa. É isso? Né? É, ele tá com 280 de 80, dano. 80, 80, 170. A gente compra 4. 260 e ele tem 20, isso mesmo. 280, ele vai tomar mais 20, vai pra 300. Se ele tomar o do Poison mesmo, 310. É, tá. Não, beleza. Acho que a gente precisa de mais um ataque. É, acho que a gente precisa de mais um ataque. E eu não sei se o ataque do Latios é suficiente, né? A não ser que ele fique com o Naganadel aí na frente. Mas não faz sentido ele ficar com o Naganadel, não. Ele não mata. Muita burrice. Não, sim.
O meu medo é esses bichos morrerem, cara. Ninguém pode morrer aqui, não. Tem que morrer junto. É. É, eu acho que dá pra dar um ataque de Latios ainda. Uhum. E aí, no próximo turno... Vamos ver. Ele vai tomar... Vai pra 110, com Latios 140... Com Poison e tal, 160. É, eu, a gente eu não... vou começar a contar, porque tipo vai ficar mais fácil. Ah, aqui tem literalmente 100 no Naganadel. 100, 190, mais 90, é isso daí. 270. É, eu acho que assim, a gente não pode baixar o Survivor, porque a gente não pode matar esse Blacephalon. Aliás, até pode, mas não gostaria. Porque ele ainda vai gerar dano, né, com Shrine, Poison e tal. Acho que é só subir o Latios. Tá, pingou. 100, 110. No turno vai tomar mais 50, 160. Vai 310. Voltar com o Poison. É. Tá. A gente vai pôr a double no Latios. É, vamos dar Acrobike. Interessante Kukui, hein? Não, né? Não agora, mas... Não, nenhum momento é interessante, não. Eu tô achando que é uma boa... Tô achando que é uma boa, não pra agora. Será que ele não morre, mas velho? Pra deixar ele, bateu, ele morre, mano, ele morre. Não é pra usar agora, não é pra usar agora o Kukui. A gente vai pegar o... Pode ser o Eletropoder, então. A gente precisaria achar pelo menos um Coco. Pode ser. É, mas já que a gente escolheu energizar o Lattes, acabou, né? Não sei se a gente tem tempo pra isso, não, mas... Vamos dar o Underground Expedition. Vamos pegar o Coco, já double. Vamos baixar o... Isso. Vamos dar Energy Lota agora. Tá. Baixar o Coco. Agora dá Pokénave. Eu acho que ele vai querer matar essa Lele, hein, cara. Ele não vai ficar sem matar essa Lele, não. Vamos pegar o Guzma mesmo. Ah, é, vamos deixar o Guzma no topo, desculpa. Tá. Isso. Não é ruim, não, esse topo. Não. A gente pode pôr o Poison Barb na Lele psíquica, que eu acho que agora vai ser bem interessante pra ele matar. E vamos dar... 31 na Ganadel. É. No que tem menos dano pra dividir. Isso, boa. É, o meu medo é esse bicho morrer aí. Não queria que esse bicho morresse, não. Mas vai ele morrer. Ele vai morrer na... Não, mas ele morrendo na volta não tem problema. Morrendo na volta não tem problema, porque ele vai tomar o Shrine e o Poison. A gente não tá perdendo dano. É, mas eu queria ter batido de coco esse turno por causa desses 10 a mais, mano. É. Ai. Sim, sim. Porque a gente tem o Guzma, cara, no próximo turno. Ó, a gente dá o Guzma. Usando o Eletropoder, baixando a Double, fazendo o negócio, a gente ia dar dois Eletropoder, entendeu? No turno. Ia ser muito lindo, saca? Sim. Saquei. Silex de Fogo. Eu gostei dessa carta aí, a adição dessa carta aí nessa... Naganadel? No Naganadel foi interessante. É, de fato. E ela tem uns usos perdidos lá no Grambu também, né? Interessante. Tanto que a gente... Sim. Quer zerar a mão, né? Quer zerar a mão, quer descartar, faz o que for preciso. É, ela tem o efeito da Ultra Bosch da hora. Ai, ai. Tá, a gente compra dois prêmios, ele vai a dois. A gente consegue um knockout. Nossa senhora! Tem um Blacephalon ali. A gente sabe que a gente vai comprar o Guzma. Nossa, a gente pode fazer um turno bem forte. Na verdade, acho que a gente... Não. Eu acho que o próximo turno é Guzma, Double, Electropower, Oranguru, Electropower naquele Blacephalon. A gente tomou o Guzma, não, calma. Calma que eu gostei. Não.
Não, tô tranquilo. Nossa. Gente. Eu gostei disso aí, hein? Não, também gostei, também gostei. Não vou mentir pra tu. Pô, quantas energias tem no Lost Zone dele? Pouca, 6. 6. Suficiente. Porque é a Lele da Rainbow, né? Ele economizou agora. Então, mas eu acho que a gente pode manter a Plague da Guzman. No Blacephalon ali, sem... Ah, ele vai tomar ainda Poison Shrine, ele vai morrer. Ele vai morrer. Ele vai morrer, ele vai morrer. Nossa, ele tentou não morrer e vai morrer. Não, ele não tentou não morrer, não. Ah, então tá ele bom. Ele matou a Lele só, ele queria pode matar a Lele. Pode subir o coco, a gente tá... Pode mas calma, a gente quer dar o Guzman, não quer? A gente pode recuar o coco e dar o Guzman. Tá ok. É verdade. É, mais um Flying Flip acaba, né? Tá, agora a gente recua. O coco. Isso. Dá Guzman no Blacephalon. Sobe o coco. Double. Electro Power. Poison Barbie. Acrobike. Pega mais um Electro Power. Oranguru. Será que ele fez conta com esses Electro Power? Não fez. Acrobike. E com esses Electro Power? Nossa senhora, vai lá. Manda bala. Será que ele fez conta com esses Electro Power aí? Tava na conta dele? Será que a gente fez conta? Eu sempre acreditei, que isso. Olha lá, ele tá felizão. Então show. Se ele tá feliz, quem sou eu, né? Ah, a gente, se bater no próximo turno, a gente ganha, né? Então... Sim, sim. Vamos lá, cambalhota. Nossa, cambalhota pra 110, 20, 20, 20. É o Volcano Prisma. É, se ele passar, vai a 140, né? A gente bate 30, ele vai a 170, o Latios tá ganhando o jogo, não precisa nem da Lele nessa altura do campeonato. O Latios ganha o jogo sozinho. Vamos ver o que ele faz contra isso, porque o Latios tá ganhando o jogo sozinho, tá pouco ganhando o jogo sozinho. O que fazer? A gente não precisa nem dar counter. É, agora ele vai dar um monte de Beast Ring, né? Também tem esse ponto. Ah, mas e... Ah... Ele pode recuar, ué, ele pode recuar, ele pode fazer muita coisa ainda. Não, mas o problema é o seguinte, Semedo, se ele recua, o Latios ainda tá ganhando o jogo do mesmo jeito, ele tem que matar o Latios, então. Não, na verdade, não tem o que fazer, Semedo, o Latios ou o Tapu Koko ganha o jogo, se ele não tem cura, acabou. Ele pode recuar. Pela conta do Shrine e os 20-20 ou 30-30, tanto faz. Ah, sim. A Lele morreu pro estádio, não tem o que fazer. Não, a Lele tem 150, não tem o que fazer. Ele pode quebrar o estádio. Ele pode quebrar o estádio, mas a gente tem um na mão. Aí o que vai acontecer? A Lele continua morrendo. E aí na hora que a gente passar, se ele não quebrar o estádio de novo, o balão morre. Sim, isso é. Mas aí ele ganha um jogo no próximo turno. Sim. Então é meio embaçado. E aí ele não surpreendeu. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Ah, ele tá preocupado de morrer pra Lele. Fez a conta meio errada, na minha opinião. Acabou, né? Se ele fez essa conta aí mesmo. Se ele fez essa conta aí mesmo... Ele perdeu, acabou. Calma, não é assim não. Ele pode... É, ele não quebrou o estádio, então ele perdeu. É, o Latios bate 30. Não tem o que fazer. Será que ele esquece que o Latios bate 30? Porque o Latios bate 30. Eu acho que ele esquece que o Latios bate 30. 140... 180, 180. É, ele esqueceu, não é possível. É, porque o Latios em campo tá ganhando sozinho, não tem o que fazer. É. Tô enrolando só. Quer dar seus agradecimentos finais, Semedo? Eu? Não, claro que eu quero agradecer. É sempre um prazer estar aqui, é sempre muito divertido. Eu gosto bastante. Agradeço aí todo mundo que vem perguntar do coaching, que vem fazer coaching. E espero que vocês tenham gostado também. Muito obrigado. Deixa o estádio matar, que eu acho que é digno. Eu acho que é uma boa mesmo.
O estádio ficou aí o jogo inteiro, mano. Então, foi assim, foi uma autoloss. Foi uma autoloss. Aqui no último foi um grandão que a gente pega e controla. A do meio eu esqueci, pra ser bem sincero. A primeira foi uma autoloss, a segunda foi uma partida equilibrada, assim, em teoria, que é o Solgaleo GX, né, promo e tal. Ah, sim, sim. Que tem uma habilidade que cura o dano inteiro da mesa, né? Foi jogado, né? A do meio foi jogada e depois foi uma pseudo fácil, mas que parece que tá equilibrado, mas no fim das contas é um pseudo fácil. É, a gente só demorou um pouco na hora de mover os danos. E aí ele conseguiu pegar os nossas leles e tal, e ficou um pouquinho dramático, mas deu certo também, porque a gente achou 3 Electropower. Sim. Nossa, caramba, é verdade. Não, mas deixa eu te falar, será que foi a conta? Foi, né? Foi a conta. Tava tudo nos planos. Foi a conta do Electropower mesmo. É porque sobrou muito dano nos Naganadel, né? Tinha 200 e tanto de dano nos Naganadel. Sim, sim. Mas é porque sem os Electropower não tinha dado mesmo, não. Não, pior que foi, mano. Tá vendo? Nossa, e com a mão nossa a gente não tinha, cara. Não tinha counter, não tinha lele. Não tinha, mas Electropower. Nossa, que loucura, mas foi doido. É isso aí mesmo, acontece. Faz parte. Faz parte. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu gosto muito desse deck, achei ele simples, né? É um deck tranquilo de jogar, né, Cimedo? Rapidinho você masteriza esse deck aí. Depois é aprender a se masterizar contra cada matchup, né? O que você vai fazer contra o Solgaleo, o que você vai fazer contra o Blacephalon, o que você vai fazer contra o Autoloss, né? Tipo, qual lanche você vai tomar durante a sua rodada contra o Autoloss? Será que o pão de queijo tá melhor? Você vai no cachorro quente? Vai perguntar pro seu amigo. O que você vai comer quando você pegar o deck de controle? Qual que é a melhor comida ali do ambiente? Você já procura. É isso. Você é, sabe, né? Tem que ser sábio. Sim. Então é não, isso. Eu acho que assim, o spread, assim como todo deck, ele tem uma mecânica mais diferente do que o padrão, né? E os supporters utilizados nesse deck também são diferentes e tal. Então, tem esse lance de você ter que aprender a jogar com esse deck, que ele é bem diferente, né? Não é um deck que, vou montar agora pra jogar uma liguinha aqui. Não, é um deck que você precisa sentar um pouquinho, jogar umas 5 partidinhas e falar, não, beleza, é isso que o deck faz, é isso que eu posso fazer e tudo mais. Mas essa gameplay, por exemplo, o cara treinou boa parte do caminho dessas 5 partidas aí que você falou. É isso que eu gosto dos deck test, entendeu? O cara assistiu esse vídeo aqui, viu os perrengues, achou a gameplay completa, ele meio que agora faz só um testezinho, dois testezinhos, e eu acho que ele já tá podendo jogar. Na liguinha, tá podendo jogar. Concordo plenamente. É, as gameplays, realmente, elas ensinam muito. Então é isso. Cimedo, muitíssimo obrigado, cara, pela participação aí mais uma vez. Tamo junto, eu sei que você tem um compromisso agora, não vou te enrolar, não. Valeu demais. Valeu, mano, eu que agradeço. Gente, espero que vocês todos estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, aquele abraço e Bro Fish dos Bros pra encerrar. Tamo junto, valeu demais!